Menina, fazenda tá pra começar, cai <laughs> não? Ai, eu tenho não. medo, tá? Da fazenda? É, não, de tudo que seja reality. ao vivo, assim, reality. É. Você não iria não? Não sei. Eu não. gosto muito da minha carreira. É, não vai. É. Vai não. Medo tá de bem, estragar tá ótimo, ela. Né? É, tá, tão, tá tudo indo Filme, tão bem, né? Cinema. É. Não pra que fazer é. isso?